De volta dos nossos comerciais, hoje estamos recebendo aqui no nosso programa TPM o advogado Dr. Douglas Eduardo Campos Marques, que está nos esclarecendo tudo a respeito, gente, desse contrato de fiança. No bloco anterior eu falei que a melhor opção seria essa carta fiança, mas eu quis dizer que a melhor opção seria então o seguro fiança, que é uma outra modalidade, que não tem nada a ver com esse contrato de fiança. Mas antes de nós reiniciarmos o nosso bate-papo e falarmos a respeito também desse seguro fiança, eu quero saber de vocês aí nas ruas se vocês sabem quando que o fiador passa a responder pela dívida do aluguel atrasado. É quando a pessoa deixa de pagar o aluguel, né? Que aí fica complicado. Aí a pessoa que é o fiador acaba respondendo por aquilo que a pessoa não pagou, né? Então, quando a pessoa que foi contratou não está pagando essa prestação, essa dívida, né? É quando o fiador, o inquilino não paga o aluguel, né? Simples assim? Doutor, com quantos meses de inadimplência a lei autoriza o locador a pleitear o despejo? Pois é. Olha, na verdade, não são meses. Com o primeiro dia de atraso do aluguel já está rescindido o contrato. O contrato já foi descumprido, né? Tá. Pois é, mas na prática o que se tem visto é uma tolerância das administradoras de imóveis de 30 dias, algumas até mais, 40, 60 dias, para só então estar procurando meio judicial, estar entrando com a ação de despejo por falta de pagamento de aluguéis. Então me fala uma coisa, realmente é complicado esse negócio de ser fiador. E eu falei a respeito daquele seguro fiança. Então, para essas pessoas, até porque é constrangedor realmente a pessoa que precisa locar um imóvel, ficar pedindo para alguém ser fiador, né? Porque ninguém quer ser, merece. Na hora que você fala isso, eu acho É chato. Essa opção do seguro fiança, ela é uma boa opção ou não? Como que funciona? Pois é, olha, o seguro fiança é uma boa opção realmente para esse caso que você falou, para quem não tem aonde arrumar um fiador. Onde ocorreu uma pessoa para... Agora, para o proprietário, ele não é tão vantajoso, porque esse seguro fiança, ele... Ele dura 3 meses? Pois, não é que dure 3 meses, mas ele corresponde, na maioria das partes, a 3 meses de aluguel. Pois seja, na prática, a gente encontra situações em que o locatário, ele deve mais de 12, 15 Nossa. Meses, até muito mais que isso. Ô, louco. Então, um débito de 15 mil reais... Certamente esses 3 meses de aluguéis não será o suficiente para quitar. Mas e nessa nova lei que pode ser despejado depois de 15 dias que não paga o aluguel? Onde que se enquadra essa lei? Pois é, uma questão muito boa, porque tem se falado que nesse despejo liminarmente, que esse despejo por 15 dias, mas não são para todos os casos. Esse despejo preliminar em 15 dias, ele se dá apenas nos casos em que não houver nenhum tipo de garantia. Nem fiador, nem contrato, fiança. É verbal, então? Pois é, não verbal, mas às vezes se o proprietário aceita esse tipo está de locação, sujeito está isso. sujeito. Mas veja... Mas se o cara tem um bom papo, acaba levando o outro na lábia. Pois, né? pois é, mas é muito importante a gente falar isso, porque o mero descumprimento, a mera inadimplência do inquilino por si só, tendo garantia, ele não autoriza, a lei não autoriza o despejo em 15 dias, né? O despejo em caráter liminar, que também pode ser dado ou não pelos nossos juízes, né? A lei diz, mas aí é critério do juiz que analisa o caso, às vezes pelo fator social, não, vamos esperar mais um pouco. É complicado isso, porque cabeça de juiz, né? Complicadíssimo. Ninguém sabe o que vai fazer. Agora, doutor, como o senhor pode orientar as pessoas que queiram locar um imóvel e para quem quer, como é que eu falo? Quem quer ser o locatário e quem quer ser o locador? Pois como é? Como você pode orientar esses dois lados aí? No caso do locador, eu procuro sempre orientar a estar deixando o imóvel numa administradora de confiança. Nossa cidade está servida de boas administradoras, de boas imobiliárias. Com certeza, deixando o número de sua confiança, a locação vai ser protegida, eles devem ter um grupo jurídico muito bom para servi-los. Agora, no caso do locatário, eu costumo orientar sempre a quando eles entrarem no imóvel, que eles
tirem fotos das condições em que eles pegaram o imóvel, que eles encontraram o imóvel. Pois veja, a maioria das pessoas, a maioria dos locatários, eles esquecem que quando sair do imóvel, eles vão ter que deixar o imóvel nas mesmas condições de conservação. Exatamente. E esse confronto, essas fotografias, elas são essenciais para isso. É a prova. É a prova do crime. É a prova do crime. O advogado vai ficar muito feliz com essas fotografias, uma futura ação de reparos, né? É verdade. Olha, doutor, foi muito importante seus esclarecimentos. Nos ajudou a elucidar, muito, né? Bastante. Né? Eu tô chamando o Ed até de Zezé, gente. Tô tão louca. Tô com saudade de ti, amiga. Volta. Volte logo. Olha, Ed, mas eu também quero aproveitar a oportunidade para te agradecer. Agradecer porque o Ed se predispôs a vir aqui, ajudar-nos, né, a receber os nossos convidados, substituindo a nossa querida Zezé Nagem, né? Muito obrigada. Imagina, pela sua participação. Obrigado durante mesmo, todos esses programas, viu, querido? Obrigado. Ó, gente, e um grande beijo para vocês. Mais. Até. Chegou na Fisioforma uma novidade para depilação progressiva definitiva, que é a luz pulsada SQ, alta tecnologia para você ficar livre dos pelos que tanto incomodam. Agora, se seu problema é gordura localizada, celulite ou flacidez, tem também um aparelho top de linha que trata esses três problemas ao mesmo tempo. É, associa aí laser, radiofrequência e vácuo. Maravilhoso, não é mesmo? Não, maravilhoso mesmo são os resultados. Eu tô amando, vou continuar mantendo por um bom tempo, porque tá dando resultado.